will live for a fortune. Some people live for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Estamos aqui reunidos onde finalmente chegou o dia 25 de setembro de 2021. O dia que sela algo que vocês passaram por tanta coisa e que diz que tudo que vocês passaram e tudo que vocês enfrentaram valeu a pena. Essa aliança, Senhor, ela não tem emenda. Essa aliança, Senhor, ela não tem brecha. Essa aliança simboliza um amor incondicional. Então queremos apresentar essa aliança. Essas alianças, Senhor, que o Senhor possa consumar esse casamento. Que o Senhor possa consumar essa união, Pai. E que venham ser canal de bênção. Nós te agradecemos, Deus, por esse dia. Em nome do Senhor Jesus. Amém.